Olá, amigas. Eu sou Thaís Benevente, representante do Ministério das Mulheres que Vencem do Estado de São Paulo, e eu estou muito feliz de te ver por aqui. É sinal que você entendeu o que é o Ministério da Interseção e a importância que ele tem nas nossas vidas. Eu espero te ver em breve em um de nossos encontros. Você pode aí se inscrever como intercessora e a representante da sua região, da sua cidade, entrará em contato com você para te passar o propósito de oração da semana, reuniões, enfim. E eu espero te ver em breve, em nome de Jesus.